deixar aí, galera. Quase anoitecendo. Deu tempo de vir pro treino ainda. Cansado. Aí a roupa. Pra voltar pra casa. A parte de mim agora. Subi a ladeira todinha. É isso aí, galera. Que vai lá 25. E o treino, porque dia 25, se eu não me engano, dia 26 de maio, vai ter um campeonato lá em Cabo de Santo Agostinho, certo? E a gente vai estar lá, se Deus quiser. Valeu, galera, e até a próxima.